Cara, aqui na minha 150, tá vendo? Tô vendo. Calma. Três caras. Dá pra mim. Calma, ainda não dá pra deitar. Vem. Quando eu ver que dá pra deitar, eu vou atirar. A última, vai. 3, 2, 1. Vai. Deitei. Vai pegar o quarto de vocês. Quarto de vocês, tropa. Vai bater de frente, por fora. 130, deitei. Deitei um aí, marcado. É outro squad, então. Matei. Dropa, ó. Dropei um gelo aí, ó. Tô colando. Dexter. Tô mirando. O cara atrás do drop, tô sai vendo. Do drop. Deitei. Bora, finaliza. Vem comigo, vem comigo. Só vai, só vai. O Alp tá pra direita, velho, atirando de silenciador. Bora. Tá um tiro, Alp. Tô quebrando. Quebrei. Salva ele, mano. Nada, salva o cara, viado. Dropar 4. Dropei 1, 2, 3, 4. Vou usar drone pra saber onde ele está. Ó, não, aqui. Vem comigo. Vai. Tô pra trás. Vou quebrar. Dá os dois aí. Tenta matar o outro. Aí era pra caralho, não vi que tava no chão, não. Um grosso? Aí, tomei da guarita. Qual o guarita? Da direita ou da esquerda? Da direita. Deitei um, 150. Não tem visão, não. Ficou muito pro drop. Tá aí, meu drop tá aí. Deitei um guarita. 4x, meu drop. Tá, casa do gol vai ficar subindo, né? Deitei um na casa central. Tô tentando ir pra negativo aqui. Caralho, viado, tem 4 caras. Ah, tinha de serra ali. Encheu o saco de alguém, hein? Tá com aquele jeito, segura o seu dedo no parceiro, né? Calma, não vou rir lá agora não. 2 kits só. Com quantos kits tá pulando? Ativa 6-7! Meu Deus! Radinha. Cara costa, mano. Um solo. Pra onde nós vemos? Já viu nós, tá lá na loja. Qual o deck que ele tá? Ah, peguei visão. Não, já trocou o não, não. Dois. Mais um subindo. Deitei. Ali. Um tiro pra finalizar, finaliza o pé. O cara da onde tá. Como é que tá no mapa, velho? Nossa, minha mina explodiu. Aqui na esquerda, não. Minha mina. Aqui na esquerda, na casa L. Do NE, aqui, ó. NE. Na casa que o WD luteava. Explodiu as duas. Eu botei uma mina em cima da casa e um no skip. Explodiu as duas. Você quer um Robin? Já vai com. Vão jogando esquerda já. Ó, tá querendo subindo pack lá, ó. 180, deitei um. Deitei um marcado. Eu só vi dois, mano. Tem mais um, só vai. Dei 140. Não para pra rajar, ué. Deitei os dois, tá os dois caídos. Aí marcado, tá os dois caídos. É, tem um. Na torre atrás, frente, na torre atrás, não é? Correndo já. Era pra ti? Eu vou lá salvar os caras. O cara tá falando que dá pra salvar. Dá pra salvar, mano. Salva ele. Quem eu tô salvando aqui, salva o outro. Eu salvo. Vai. Pode ajudar. Vou dar a pistola. Eles estão subindo? Tá cansado? Ah, não. O cara tá era longe. Pra vocês, vai você. Cola com ele já, WZ. Passando a repórter. 170. Deitei um. Repórter não. É casa do God. Na varanda de cima da casa. Deitei um marcado aí. O marcado caiu. Tô trocando na quadra, eu acho, galera. Peraí. Então bora subir. Subir. Sobe um comigo. Não, joga só você aí, cara. Então escuta, eu vou pegar. Ai, tem comigo. Deitei, era o suporte. Boa. Marquei um. Vem cá, vou pegar ele, vem. Deitei direito. Era os dois, ficou 12 squads. Deitei aí, Valnei. Finaliza tudo que o cara é papado. Finalizei. Comigo, tropa, comigo tem outro. Tô indo, Tega. Direito que tinha, viu? Deitei, já caiu. Onde tu, o Valnei, deixou um tiro? Matei. Tô me sentindo um cara de mim, né? Tá vindo, ó. Pode ter. O cara tá vindo, guys? Tô vendo. Lá no smoke. Nossa, deitei um. Caraca, que bala cagada. Cara, dentro do smoke deitei. Deitaram. Deitei, finalizei.
Mano, tem uma kill ali pelo smoke, fica atirando ali no smoke. Tem smoke, espera smoke acabar e finaliza. Você não consegue... Pouquinho mesmo pra baixar, um pouquinho. Tem cara? Tem cara. Dois, aqui no lado da esquerda. Tá pegando pra base da esquerda, tá ligado? A base da esquerda. Vive. Dois, três, já vi três. Vou deitar um. 120, deitei um. O cara vai querer virar em deitei tudo. Um. Um tiro pra finalizar o marcado aí, mano. Um tiro pra finalizar. Joga demais. 74 no outro, 80. Deixei o outro um tiro. Vou deitar outro, calma. 120, deitei outro, mano. 14 metros ainda. Marcado aí, eu acho que tá salvando. Quebra. Puxou em mim, tropa. Comigo, olha pra mim, tropa. Dei 120, deitei comigo. Deitei comigo. Dei um. Deitei outro. Toma, porra. Tem um vinho de boca aqui, ó. Dá pra deitar aí? Ó, raio. Vai. Deitei um. Quebra, você é do cara aqui marcado. Quebra. Derrubei ele. Deitei outro. Matei outro. Ah, não, foi da beleza. Mas foi muito fácil. Dois cara. Deitei um, vai. Deitei um. Tô mirado no guarita, se quiser. Deitei guarita. Deitei um. Que te deitou? É cara na 8, cara deitou, cara na 8. Dei 99. Deitei dois guarita, mano. Deitei dois guarita. Bora. Desvelado. Vai, tá solo. Tenta puxar com ele, pega. Finalizei um. Parado, tô ligado, tô vendo ele, eu vou matar ele. Deitei. Boa. Tem mais um comigo. Puxando ali. Tô trocando de ruxadão e deu pra puxar. Deitei um, marcado. Nossa. Tá de perto a trocação? É, tá de pé. Deitei com 70 no outro. Deitei dois, peguei uma kill. Fala lá, bora. Deitei dois. Deitei um dentro do celeiro. Deitei um lá dentro do celeiro. Tentando descer. Deitei, matei dois. Boa. Dois vezes. Tem radinho? Tem, mano. Ó, caiu um negocinho ali na frente, ó. Gelo. Um squad na frente aí, tropa. Deitei um. Boa. Um tiro da direita, tá um tiro. Cai em cima do morro, direito. 30, mais gelo em mim. Deitei um marcado também, deitei dois. Caiu dois no chão. Calma. Dei 72.